thought we were gonna do something fucking sick, like you're gonna keep going, and then I was fucking jumping. Push out. Judas, você é um merda, seu boçal. Num chaco não mandou não, lembranças. John. Então, mas pega pela estrada ali, que ali na estrada vai ter qual? Certeza, velho. Aqui? Aquela ali, ó. Tá. As casinhas, esse pá. Ah, tá aberto? Alright, legged him, I legged him. Okay, he's gonna go try to heal. Throwing smokes. Right. Get him, boys, get him. I see him. You got him. I see him, boys, on the other side! Get him, dude. Get him, get him, get him. Get him, get him! I popped him. I got him! Yeah! Yeah! We'll play, guys. Oh my god, dude. GG! Parabéns! Como diria um velho homem, as pessoas boas devem amar os seus inimigos. Não vai por pessoas que querem ver o mal de vocês. Conversem direito, vocês dois estavam de cabeça quente. Vai por mim, já aconteceu muito comigo. Tamo junto. Conversa direito ao caralho, tá louco? Que me caga de cima, tio. Chorio, tío. Madre mía. Has sido todo LOL, ¿sabes? Nada, tío. E a galera que acha que eu que expus na internet não foi eu, porque eu só me estourei e fiquei chateado e nervoso, porque o cara não teve capacidade de me informar sobre isso, ele simplesmente jogou no Twitter dele. E quando eu fui perguntar a ele se era verdade o que ele estava fazendo ou não, se era só zoeira, ele disse sim, que era verdade, que era um squad que ele estava montando pro Calif para jogar e blá blá blá. Bom, eu me estourei, é claro. Essa não é... Pushing you from the back. I got a pretty good angle right here. One's gonna come out this way. Holy fuck, my life. Cara, eu fiquei até ofendido. Quando ele apareceu, ele faleceu. Tamo de junto aí, obrigado pelo apoio e a moral. Tamo de junto aí, Indonesia e Christian Fala. Caralho, vou jogar com meus amigos ali, não, vou jogar com meus amigos ali. Ui! Tu vai me salvar, vem, né? Vem, vou, claro que vou, mas primeiro... Calma, tô dando de ligue e deixa aqui. Vem, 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 vem. Ai, tu vem, vem, vem que vai dar. Já vi onde que ele tá, lá no shopping. Bem feito, Lutinha. Vem mais, vem mais. Precisa vir... Nice, last guy solo, behind a rock. West of me, west he's of left. Me. He ran left, he's running left to Ben. He's running left to Ben. On me, right now on me. He's banning me. Oh, I can't hit. Wow. Oh my god, I'm gonna die, I lost. Really? Oh, I'm so bad, hold my... I should have just hit, honestly. I just exposed myself for no reason. Motherfucker, I downed one, boys. Here, buddy. Clip that agent. Clip that shit. Goddamn, clip it. Yeah, he has fuck off. Demanding people to clip things for you. Man, he's... Lagou, filho. Olha isso. Dois é... Caralho. Gemidão, mané. Caralho, eu vi o gemidão aqui, mano. Tenho certeza que eu linkei lá no gemidão, mano. Vocês ouviram essa porra também ou eu tô ficando louco, mano? Eu tenho certeza que eu vi um gemidão. Ah non, mais non, pas quand ils sont tous dans le bleu.